Puxa, pouca ideia, parça. Pois é, parece que esse jogo tá dando o que falar, não é mesmo? Eu confesso pra vocês, já fazia um bom tempo que eu não recebia tanto pedido assim pra jogar um game aqui no canal, mas esse aqui tá chegando num patamar que eu estou abismado. Como vocês podem ver no título, hoje finalmente jogaremos um game aí chamado No Players Online, sem players online. Parece eu jogando CTR no PS4, velho. Pois bem, galera, este é um jogo que foi lançado aí recentemente e aparentemente tem dado o que falar, porque tá todo mundo surtando por causa desse jogo. Obviamente eu ainda não sei o porquê disso, afinal de contas a gente vai jogar pela primeira vez aqui. Eu evitei pegar qualquer tipo de spoilers. A única coisa que eu vi desse jogo é que ele tem um visual deveras retrô. Todo mundo que me pediu pra jogar isso aqui falou, cara, não assiste nada relacionado a este game. Tenha a sua primeira reação genuína totalmente às cegas, tá ligado? E é isso que a gente vai fazer hoje, galera. Então, sem mais delonga, ó, bora dar uns tirinhos, mano. Tô falando só no jogo, tá bom, criança? Vocês só podem fazer merda em jogos de videogame, tá? Nunca fora, tá bom? Deixei isso claro pra vocês? Então, beleza. Bora jogar essa merda aí. Cara, por que toda porra de jogo que eu tento abrir nesse PC, esta droga tenta proteger, cara? Ele não vê que eu quero foder meu PC mais do que ele já é fudido, velho. Feito com Unity, já gostei. Oxi! Ah, pera aí. Caralho! Mano! Que isso, velho? Pera aí. Não. Não, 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 calma, que é muita emoção pra uma pessoa só, velho. Cara, olha a estética desse jogo, velho. O bagulho começou, pra vocês terem uma noção, agora entendi o que ele quis fazer. Sabe aqueles jogos bem antigos lá pra computador, que você colocava o CD e tinha todo um processo de instalação, que aparecia um iconezinho na tela? Eu acho que ele quis simular isso aí quando apareceu aquela fita no meio da pasta, tá ligado? Você tem que clicar meio que pra instalar o jogo. Cara, genial, velho. Puta que pariu, que genial isso aqui. Eu já gostei pra caralho, velho. Bom, temos aqui uma tela de opções aqui, com uma lista de servers. Obviamente, eu sei que o jogo que a gente vai jogar vai ser, tipo, em primeira pessoa, estilo retrô. Bem mais retrô do que eu imaginava, confesso pra vocês. Bom, temos aqui alguns servidores de captura bandeira. Nenhum dos servidores tem ninguém, obviamente. Afinal de contas, No Players Online, não é mesmo? Hã? Hã? Bom, eu, sinceramente, não sei qual que eu vou aqui. Free Skins. CTF. Free Skins Crash Team Fields. É isso mesmo? Tá, eu não sei qual que eu vou no primeiro, foda-se. Mano, esses barulhinhos estão me dando muito orgasmo, velho. Puta que pariu. Mano, cara, olha o... Mano, puta que coisa da hora, velho. Olha o estilo gráfico desse jogo, mano. A gente pode parar um segundo pra admirar isso aqui? A quantidade de nostalgia que tá vindo ao mesmo tempo, cara. Na moral, isso tá maravilhoso, velho. Dá pra... Ai, cacete, dá pra tirar com o botão... Não sei qual botão. Mano, olha isso, cara. Eu tô jogando praticamente um jogo de PS1, cara. Isso aqui tá parecendo, sei lá, velho, o GoldenEye. Tudo bem que o GoldenEye não é de PS1, mas enfim, tá parecendo um jogo de PS1, velho. Obviamente, a gente tem que capturar a bandeira, tem que fazer 3 pontos. Não dá pra pular e o jogo tá procurando por outro jogadores, beleza. Ok, procura à vontade, velho. Vai ser meio difícil achar alguém aqui, mas ok. Mano, sabe o que isso aqui tá lembrando, velho? Unreal Tournament, tá ligado? Vamos se matar. Ah, não dá pra se matar. Entendi. Já não gostei do jogo. Quando não dá pra você fazer bosta no jogo, eu já não gosto. Eu gosto de fazer merda. Eu gosto de causar. Eu tô aqui só pra causar, velho. Não é pra nada. Tá. É... Opa. Fiquei sem munição. Pronto. Fiquei sem munição. Da hora. Ó, não sei recarregar. Dá pra recarregar? Ah, o R recarrega. Mano, tem um jogo do PS1 que é um jogo do Homens de Preto, velho, em primeira pessoa, cara. Tá muito parecido, velho. Até a arma é semelhante, cara. Mano, muita nostalgia jogando isso aqui. Mal comecei e já adorei, tá ligado? É certo que não dá pra fazer bosta. Isso eu já não gostei muito, mas enfim. Tá, tem que ir aqui por cima. Tem vários caminhos, tá ligado? É literalmente um mapa de captura... Ah, ali, ó. A bandeira do inimigo. Beleza, vamos pegar a bandeirinha. Bandeira vermelha. Tá, beleza. Pegamos a bandeira... É impressão minha ou tá anoitecendo? Caralho, tá anoitecendo mesmo. Não é impressão minha, velho. Que merda é essa? Que é aquilo? Que é aquilo, velho? Meu Deus. Ai, caralho. Tá, tem uma caixa de som de vinil. Que porra é essa, mano? Tem uma caixa de som de vinil tocando alguma coisa ali e eu não gosto disso. Ah! Meu Deus, eu vi alguém. Eu juro que... Ah, não. Eu só vi o mato. Mano, eu jurava que era uma cabeça correndo, tá ligado? Eu vou começar a cantar, velho, porque eu tô... Meu Deus, tem alguém ali! Eu tô vendo alguém ali. Agora não é bug. Não é bait, velho. Mano do céu, velho. Mano do céu, velho. Isso acontece quando eu tô jogando CS 1.0, mano. Fudeu, tá ligado? Aí vai dar merda. Eu sei que vai dar merda. Vai dar merda. Caralho. Nossa.
Um bagulho de comemoração. É um puta berrão, velho. Mano, eu não gosto disso, velho. Sério. Não tô curtindo isso não, tá ligado? Tô com cagaço que vocês não fazem ideia, sério, mano. Eu acho que a estética do jogo em si, ele tá dando uma atmosfera muito boa, tá ligado? Eu nunca joguei... Ah, não, caralho. Ah, não, velho. Meu Deus. Você acha que eu entraria nisso aqui se eu tivesse jogando isso em 99? Mas nem por um caralho, velho. Já teria desligado o jogo e jogado pela janela. Ai! Tá, não tem nada. Não tem ninguém, não tem nada, beleza. Eu não quero mais jogar isso aqui, não tô nem zoando, velho. Vamos seguir. Ah, a montanha bonita ali, parece Hogwarts. Parece o Harry Potter de PS1, tá ligado? Hã? Alguém se juntou ao jogo, um russo se juntou ao jogo aqui. Ai, meu Deus, eu vi uma... Ai, caralho. Tá, eu tô vendo uns vultos. Eu não sei se é bug do jogo. O jogo, ele tem uma estética tão retrô, tão boa, que você não sabe se é bug do jogo ou se é alguém causando, velho. Mano. Peraí, isso aqui abriu? Peraí, ele tá indo sozinho. Eu não tô fazendo mais nada. Caralho. Atira! Atira, porra! Caralho, atira! Eu não quero mais jogar isso não, velho. Mano, eu sinto que eu tô vivendo uma creepypasta, tá ligado? Se eu jogasse isso aqui em 99, mano, eu ia tá cagando nas calças e mijando na roupa. Mano, eu não consigo mais atirar. Tipo... Ah, agora eu consigo. Eu esqueci de dar um recharge aqui, mano. Agora que eu vi que tem um cristal brilhando na arma, tá ligado? Deve ser isso que dá um poderzão na fudida da arma, velho. Eu tenho a melhor arma do mundo. Ninguém vai me fuder. Vai se fuder, vai você se fuder. Tá, falta um ponto e eu acho que agora que vai dar bosta, né? Eu não vou olhar pra trás porque eu sinto que tem alguma coisa atrás de nós, velho. Esse jogo aqui tá me deixando com o cu na mão e, tipo, nada aconteceu ainda, tá ligado? Tô adorando isso aqui. Puta que pariu. Não, velho. Atira, caralho, atira. Assiste. Pare o que você está fazendo. Não se mexa mais. Não entregue essa bandeira. Como você acessou esse jogo? Mano, tem o John Dev? John Developer? É o criador do jogo? Você pode me ouvir? Te ouvi? Não, tô te lendo. Serve? Você tá lendo isso, aperte Y no chat e diga alguma coisa. Ah, espere. Não importa. Eu acho que você não tem permissão de chat. Eu fiquei apertando que nem um imbecil. Atira duas vezes se você pode ouvir isso, tá? Peraí. Ouvir não, ler, né? Ó, uma e duas. Lá pro Buzz Lightyear, velho. Ok, então você pode ler isso. Então deixe-me explicar. Véi, explica depois, mano. Me deixa correr. Se você devolver essa última bandeira, os servidores vão se fechar. Eu não posso deixar isso acontecer. Estou trabalhando nesse projeto por mais de 11 anos. Não posso deixar que você acabe com todo o meu trabalho. Pode parecer um simples FPS pra você, mas esse jogo tem poder de trazer os mortos de volta? Pelo menos é isso que é pra ele fazer. What the fuck? Ainda é um trabalho em progresso, como você pode dizer. Estou fazendo isso para que eu possa ver... Ah, nossa, velho. Caralho, do nada o jogo ficou numa bad. Mas ela parece que está presa em um tipo de limbo. Você provavelmente já a conheceu. Aquela era sua esposa? Rapaz, você não tava bem não, né? Ela pode vir um pouco, mas ela só está com medo e confusa. Você pode culpá-la? Você destruiu a caixa de música com a sua música favorita. Eu usava aquela música para mantê-la calma. Se você devolver a sua última bandeira, a alma dela será liberta. Mas eu sei que eu posso salvá-la e trazê-la de volta. Por favor, escape. Desliga o jogo. Por favor, para o que você está fazendo. Calma, não tô fazendo nada. Para. Calma, eu parei. Eu já parei. Volte para o centro do mapa. Eu não sei o que eu faço. Eu não sei o que eu faço. Tá bom, vamos voltar. Tá bom. Calma, eu tô voltando. Calma. Não desespera, pelo amor de Deus. Onde é o centro desta bosta desse mapa aqui? Eu fiquei com dó do cara, velho. Foda-se, mano. Cadê a bosta do centro? Tá, mano, e aí, caralho? Tá, eu tô onde tava a caixa de música dela. Acho que não tem o que fazer aqui, tá ligado? Eu acho que a gente tem que devolver a bandeira. Por mais que eu não queira, mas eu acho que o jogo tá falando não, mas na verdade é sim, tá ligado? Posso devolver aqui? Posso mijar na bandeira? Não tem problema, eu mijo. Tá, a gente realmente tem que devolver a bandeira. Eu achei que era uma parada de múltipla escolha aí, que ia dar vários finais, mas aparentemente não é o caso. Então, vamos só prosseguir essa bagaça e vamos ver onde que dá, velho. Eu não queria fazer isso, porque esse jogo mal começou e já tá, tipo, totalmente, bizarramente envolvente. Mas enfim, por favor, não faça isso. Filho, partiu, mano. Para de querer brincar de Deus, velho. Caralho. Chutado do servidor. Olha eu aí, jogando CTR. Sempre sou chutado das salas. Ok, não consigo mais fazer isso. Acho que não tem mais o que fazer. Acho que a gente tem que quitar, né? Tá, tudo bem. Obrigado pela visa, VG. Agradeço de coração, mas... Será que a gente pode entrar de novo? Esse barulho nunca fica velho. Eu adorei ele, velho. Tá, eu não consigo mais fazer nada. Não consigo mais entrar, não consigo mais fazer nada. Correr agora! Seja bem-vindo ao antro de Mabuca. Mabuca? Quem é Mabuca? Meu pau na sua cuca! Ai, tô bem. Clã, eu vou fazer um negócio. Peraí. Clã, eu tive uma ideia. Eu preciso falar com ele, mano. Eu preciso falar uma coisa muito importante pro Gabs. Ah,
Alô? Opa, tá bem, mano? Tô bem. Por quê? Você não tá no trabalho não, né? É, tô gravando, mas eu não tô no trabalho não, pode falar. Ah, não, tranquilo. Ô, você sabe quem é Mabuca? Mabuca? É, você sabe quem é? Não, quem é Mabuca? Eu paro essa louca! Ah, não, é. Não, é tudo. Mano, você me ligou, já achei que tinha acontecido alguma coisa. Na moral, velho. Mano, eu vou carregar 3 meses de mijo, velho. Pra mijar em você, filho da puta, velho. Quebrei! Eu não quero mais! Calma, calma, calma. Tô... Eu não consigo parar de rir! Aqui, galera, depois dessa leve filha da putagem aqui que acabou de acontecer, eu acabei descobrindo que sim, tem mais coisa pra fazer nesse jogo, não é somente isso que a gente viu, mas aparentemente você tem que fazer uma parada que é ainda mais retrô, tá ligado? Pra você liberar a continuação do jogo, você precisa entrar nessa tela e fazer o código da Konami. Sabe qual é o código da Konami? Eu vou mostrar pra vocês, ó. Presta atenção comigo, ó. Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, B, A. Mano. Beleza, eu entrei no servidor aqui embaixo. E se eu entrar em outro servidor? Tá, entrei no terceiro, beleza. Será que vai ter alguma coisa nova? Ok, mesmo esquema, mesmo mapa. Unreal Tournament na veia, tá ligado? Vamos prosseguir, vamos seguindo aqui, velho. Beleza, vamos pegar essa bandeira otária aqui, velho. Caralho do Santos Cristo alado da minha ápica. Por que você está aqui de novo? Mudou, mudou. Por favor, nos deixe em paz. Ali! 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 Ali o bagulho que a gente tem que atirar. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu chegar mais perto. Nossa, a música tá alta pra caralho. Na mosca! Que porra é essa, velho? Que porra é essa? Até o filmezinho do jogo simula aqueles bagulho antigo que vem num formato todo aleatório. Na moral, vai se fuder, velho. Ah! Que a gente acabou de ver? Calma. Ele fez uma combinação, é isso? Eu acho que era uma combinação, porque eu vi o botão do Enter lá, velho. Puta que pariu, eu não vi a bosta da combinação. Dá só um minutinho. Ah, dá uma ligada aqui, ó. Eu tô vendo um vídeo de um mano que eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Olha o que ele consegue ativar, tá ligado? Eu não consigo ativar isso aí. Ok. Eu coloco uma série de códigos, nada a ver. 25467. Como? Como que o cara descobriu essa bosta? É, isso não foi tão... tanto jumpscare assim, mas beleza. 999. Pera aí, apareceu alguma coisa. Remover o quê do jogo? Eu tava me baseando no vídeo desse cara aqui. Acho que agora ele vai conseguir descer pelo buraco. Eu vi que ele conseguiu fazer esse certo momento, mas deve ser por causa desse código aí, ó. Ó. Não. Não desceu. Tô com foda-se, tá ligado? Ah, ele pega a bandeirinha. Tá, beleza. Ele pegou uma bandeira. Detalhe, ele fez um código antes disso, tá? Isso, ó. Isso só funciona com... Oxe, parecia uma caveira em cima. O mapa, velho. Dropou do mapa. Eu todos os dias jogando um jogo de videogame. Não é pra sempre. Mano, olha essa sala bizarra que o cara acessou. Gente do céu. Que zóio da goiaba de novo. Tipo, é uma sala com um computador, tá ligado? Tiro de mãos. Isso, atira na mão mesmo. Parabéns. Acho que o Homem-Aranha passou por aí, velho. É no que é no pé ou na mão, tá ligado? Cheio de PC zoado, mano. Jogando Luna Game aí, isso que dá, velho. Behind, atrás de você. Caralho. Nossa. Meu Deus, eu gelei agora e não foi pouco. Para confirmar, remoção do arquivo SRH, por favor, entre com a senha. Oxi, senha? Que senha, velho? 191. Como que o cara descolou essas porra? É o criador do jogo. É o criador do jogo que tá fazendo isso. É o criador do jogo. Nem fudendo. Como que o cara descolou isso aí, velho? 19, 14. Alma substituta requerida. Nossa, a bandeira aí dentro. Você vai ter que pegar a bandeira e deixar a alma. É uma troca. Mano, o cara tem uma metralhadora. Que porra é essa, velho? O cara virou uma metralhadora humana, velho. Ah, tá. Uma coisa comum você fazer num jogo. Você dropa sua alma dentro de um casulo. Beleza. Suave na nave, velho. Puta que pariu esse jogo, velho. Jogo por Adam Pipe. Eu acho que agora realmente acabou o jogo. Depois que você faz todos os segredos e capirotagens, o jogo acaba. Cara, o cara especificou tudo que ele usou pra fazer essa obra-prima, velho. Agradecimentos especiais ao Modus Interactive, Joe Mullard e Gabriel Azevedo do Strong Star Productions. Bacana. E você? Coraçãozinho. Obrigado pela caça. É, literalmente, você tem que fazer uma caça fodida pra você conseguir achar tudo aqui, mano. Você tá louco. E mandou um zóio da goiaba pra ficar te observando. Só pelo ruê.
Bom, aparentemente a gente conseguiu ver tudo aí nesta bagaça desse jogo, tá ligado? Como eu falei pra vocês, é um jogo repleto de segredos, tá? Eu realmente não consegui efetuar mesmo vendo o que o cara tava fazendo aqui. Mano, fala pra vocês, é muito louco esse jogo, velho. Só que eu confesso pra vocês que eu tava esperando um pouquinho mais. Eu não sei, eu tava esperando meio que um jogo estilo survival horror em primeira pessoa, simulando jogos de PS1. Eu acho que criaram tanta hype em cima desse jogo que eu esperava que tivesse um pouquinho mais de coisa, tá ligado? Um pouco mais de conteúdo. E realmente teve bastante coisa, bastante segredo. Os gráficos são maravilhosos, tá ligado? Esses shaders retrô do PS1 realmente fazem um efeito muito foda. A atmosfera sinistra. A história desse jogo, por mais que seja simples, realmente, dá pra fazer um filme com isso aí, tá ligado? Se quiser, me chama que eu vou ser o protagonista desta porra, velho. Eu acho que é isso, não tem mais muito o que falar. Eu gostei muito do jogo. Eu espero que tenham mais jogos assim com essa estética, que vocês sabem que eu piro em jogo retrô, assim, mais estilo PS1, PC, tá ligado? Antigo. Eu acho muito foda. Automaticamente já ganha pra mim esse tipo de jogo, tá ligado? Afinal de contas, PS1 foi o console que eu mais joguei na minha vida, tá ligado? Como não se emocionar jogando um bagulho desse? Mas enfim, realmente, o cara botou um trabalho sinistro, tá ligado? E o jogo, ele conseguiu me deixar com um cagaço lá no começo, especialmente, tá ligado? Sem jumpscare, cara, assim, somente a atmosfera e as coisas aparecendo bugadas, parece que simula mesmo os bugs de gráfico do PS1, mas, cara, o bagulho te deixa com um cagaço fodido. Então eu realmente gostei bastante, apesar de ter ficado deveras bugado, mas enfim, que jogo que a gente não fica, não é mesmo? Dito isso, meus queridos e minhas queridas, o que vocês acharam aí desse jogo no Players Online? Comentem embaixo o que vocês acharam. Muitos de vocês novamente pediram pra jogar essa bagaça aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo e... eu não tenho mais nem muito o que falar, eu só digo o seguinte, quando vocês jogarem lá o CS, tá ligado? E vocês estiverem numa sala sozinha, num servidor vazio, toma cuidado, que a bruxa queca vai te fuder. Dito isso, meus queridos e minhas queridas, eu vou me despedir por aqui, afinal de contas, eu tenho mais o que fazer, tá ligado? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Falou, beijo, até mais, tchau. Cadê essa bruxa queca agora que eu vou foder? Clãzinho, uma pausa. Opa, fala tu. Opa, beleza, mano? Tudo bom, Gabs? E tu? Tudo bem, cara. Eu não tô te atrapalhando, não, né? Não, imagina. Não, não, tá não. Tá tranquilo. Ah, tá. É que eu tinha uma coisa importante pra falar pra você, cara. Fala, fala, pode falar. Cara, eu tava aqui arrumando meu quarto, velho. Tava arrumando meu guarda-roupa, você também, cara. Aham. Cara, eu achei um easter egg dentro, velho. Ah, é? Não? O que que tava falando? Você é um lixo. Ah, é mesmo? É, mas eu vou fazer outra coisa também. O quê? Lixo. Esses são os amigos que eu tenho, senhoras e senhores! Esses são os meus amigos, mano! Você já escutou de sacanagem? Que as coisas que a gente faz acontecem só em live? Não, não! Os caras têm que ser retardados em tudo quanto é tipo de coisa, entende? Gabs é uma lenda, mano. O Gabs olha pra mim, eu olho pra ele e a gente se entende, entendeu? O Gabs é incrível, o Gabs é incrível.